Um garoto que como eu amava os Beatles e os Rolling Stones. Descobri uma treta antiga do finalzinho dos anos 80, envolvendo Humberto Gessinger, que na época era vocalista, baixista da banda Engenheiros do Havaí. Com quem que ele puxou uma briga foi com o Teddy Corrêa. E não somente Teddy Corrêa, mas todos os guris da banda Nenhum de Nós, vê se pode. Sendo que os caras são tudo gaúcho. Claro que na época o Humberto Gessinger morava no Rio de Janeiro, e a banda Nenhum de Nós em Porto Alegre, os caras da banda. Mas você imagina o Humberto já seguir os guri, ter pego na rua e ter suar? Como é que fica? Imagina a fiasqueira. Para começar, o guitarrista da banda Nenhum de Nós, o Carlos Stein, ele foi, acho que, o segundo a entrar para a banda. Mas foi o Carlos Maltz, Carlos Stein, Humberto Gessinger e Marcelo Pitts. Só que o Carlos Stein, ele ficou até mais ou menos março de 1985. A banda foi formada no finalzinho de 1984. Aí o Carlos Stein montou a banda Nenhum de Nós, juntamente com o Teddy Corrêa e o Sadie Herrewicz, que é o baterista. Aí, em 86, é lançado o primeiro disco da banda Engenheiros do Havaí, Longe Demais das Capitais, e o Nenhum de Nós lança, em 87, o disco intitulado Nenhum de Nós. Em 89, eles lançaram o segundo disco, Cardume, que tem a canção O Astronauta de Mármore, que é uma versão da canção Starman, do David Bowie, lá de 1972. E essa versão incomodou Humberto Gessinger, que deu uma entrevista para a Bis em outubro de 1989, criticando os guris. A pergunta feita aos Engenheiros do Havaí: vocês acompanham o que tem acontecido no meio musical? Abre aspas. Tem muita gente sabendo exatamente o que vai tocar nas rádios. Você tem saco para tocar uma versão de David Bowie que não diga nada? Ou seja, ele está dizendo que a versão dos guris do Nenhum de Nós não tinha nada a dizer, né? Isso é mérito dele. Pode ser caretice minha. Profetaria. Acontece que hoje as bandas são uns gigolôs de rádio. Bem, falou que as bandas daquela época eram gigolôs de rádio. Quando ele disse que as bandas são gigolôs de rádio, está incluindo a banda a qual ele fazia parte na época, Engenheiros do Havaí, ou estou errado? Aí continua. Põe um hit lá e fico ganhando uma grana. Ou seja, falou que os caras estavam interessados em ganhar grana. Mas quem não quer ganhar dinheiro? Eu quero ganhar dinheiro. Porque, finalizando a entrevista, deixa as rádios para os caras que fazem versão de David Bowie. Aí os caras do Nenhum de Nós não gostaram dessa crítica, né? Em 91, eles tocaram na segunda edição do Rock in Rio. E o Teddy Corrêa comparou os Engenheiros do Havaí ao New Kids on the Block, que era uma boys band da época. E no livro Infinita Highway, uma carona com os Engenheiros do Havaí, está escrito a declaração do Teddy Corrêa. Abre aspas. Eles se parecem na falta de conteúdo, das letras e da qualidade musical. Insistem naquelas letras cheias de chavões e frases de efeito. Humberto Gessinger parece sofrer a tortura da rima. E falou sobre o show do Nenhum de Nós. Será um show para que as pessoas se divirtam, dancem, sem esquecer, porém, que a música até pode ter um papel social, mas nunca de modo leviano, como os Engenheiros do Havaí fazem. Em 92, parece que houve uma trégua na treta de correr. Chegou a haver uma desavença entre nós. Se tornou pública, mas a gente vai ficando mais velho, mais hábil. E hoje superamos essas diferenças. Na verdade, aquilo partiu dele. Está encerrado. Acho que Humberto tem uma marca registrada no que escreve. Gostamos ou não, temos que reconhecer o valor.
E eles tocaram junto na edição de 2006 do Planeta Atlântida, onde Humberto Gessinger foi convidado a participar do show do Nenhum de Nós. Então, treta encerrada. Mas eu não sei se o Humberto se implicou com os guris do Nenhum de Nós, porque eles são colorados e o Humberto é gremista, não sei. Mas eu acho que é mais pelo lance do cara ter começado com os Engenheiros do Havaí, o Carlos Stein, e depois soltou fora. E também o lance de O Astronauta de Mármore ser a canção mais tocada no ano de 89. Ela tocava muito, O Astronauta de Mármore. Só que eu não entendo o seguinte: ele criticou o Nenhum de Nós, só que na mesma época ele começou a tocar Era um Garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones nos comícios do Leonel Brizola, que foi parar no disco Pop é Pop de 90, sendo que esse disco é o que mais vendeu da história da banda Engenheiros do Havaí. E Era um Garoto tocou muito nas rádios também, entre 90 e 91. Então não sei por que da treta. Será que tem um ciúme no meio aí? Qual é a implicância de Humberto Gessinger?